A investigação do vazamento de informações sigilosas da Lava Jato teve avanços em Curitiba. Depoimentos esclareceram como um blogueiro informou um assessor de Lula sobre uma operação que tinha o ex-presidente como alvo. Um dos depoimentos é da funcionária da Receita Federal Rosicler Veigel, que fazia parte da Força Tarefa da Lava Jato. Ela prestou depoimento à Polícia Federal em março. Contou ter relatado ao então namorado Francisco Abreu. Que uma bomba relacionada ao ex-presidente Lula estava prestes a ocorrer. E que tinha em casa uma cópia da decisão judicial que ordenava as buscas em endereços ligados a Lula, o que acabou acontecendo nove dias depois. Rosicler Weigel disse que levou as cópias para casa por conta do excesso de trabalho. Negou que tivesse a intenção de entregar os documentos ao então namorado e afirmou que foi ele quem pegou, sem autorização, os papéis que estavam guardados dentro da bolsa dela. O jornalista Francisco Duarte também prestou depoimento. Negou que as informações tenham vindo de Rosicler e invocou o direito constitucional para proteger a fonte. Mas confirmou que vazou os detalhes da operação para o blogueiro Eduardo Guimarães e pediu que a informação chegasse até o Instituto Lula. Eduardo Guimarães admitiu que soube da operação por Francisco Duarte e que passou os detalhes para José Crispiniano, assessor do ex-presidente Lula. O blogueiro disse ainda imaginar que o assessor passou a informação sigilosa ao ex-presidente. José Crispiniano afirmou que é rotina de um assessor ser procurado por jornalistas para checagem de informações. E que no documento da Receita que o blogueiro Eduardo Guimarães pediu para checar, não havia nenhum dado sobre busca e apreensão ou sobre condução coercitiva. Segundo José Crispiniano, o documento só tinha informações sobre quebra de sigilos fiscal e bancário. <music>